Pessoal, aqui é o Lucas Natan e como prometido, estou gravando mais um vídeo para o canal do Chico Abel. Para quem não me conhece, eu já gravei um vídeo falando um pouco sobre a minha jornada na construção da própria casa em Paupique. E com certeza o Chico vai deixar o link para esse vídeo aqui no na descrição. E quando eu gravei o primeiro vídeo, nós tínhamos somente a estrutura e telhado da nossa casinha. E agora nós já avançamos bastante. Finalizamos a construção das paredes em pau a pique e agora entramos na fase de acabamento. E nesse vídeo eu vou contar para vocês como foi essa minha vivência de ter feito uma casa de pau a pique sem ter nenhuma experiência e também vou fazer um tour aqui pela casa mostrando todos os detalhes. E para quem não viu o primeiro vídeo, eu sempre busco deixar bem claro que eu não sou nenhum profissional da área de bioconstrução. Então, eu não tenho capacidade, não tenho conhecimento e nem habilidade de estar tá ensinando esse trabalho. E para isso, existem muitos excelentes profissionais que, inclusive, aparecem aqui no canal de Chico Abelha, que é, por exemplo, o Orlando, o Biscui, que eles sim têm muita experiência e muita bagagem para estar ensinando a como fazer esse tipo de trabalho. Por isso, meu intuito é mostrar o que eu estou fazendo e compartilhar a minha experiência, mas tendo a consciência de que essa não é nem a melhor e nem a mais eficiente forma de se fazer, pois existem muitas formas de se fazer uma casa de terra. E eu estou buscando fazer o meu melhor de acordo com a minha realidade, com a minha habilidade. E com os recursos que eu possuo. E está sendo maravilhosa essa experiência de construir a própria casa. Pois eu como não tinha nenhum tipo de habilidade e conhecimento nessa área de construção. Então eu estou desenvolvendo é, habilidades que são e serão preciosas durante toda a minha vida. Mesmo que essa casa aqui no final acabasse custando o dobro de uma convencional. É, ainda seria barato, é, pois não tem dinheiro no mundo que pague os aprendizados e as experiências que eu estou tendo aqui durante todo esse processo. E como eu nunca fiz uma parede de pau a pique, antes de começar eu tinha aquele receio: né? será que eu vou conseguir? É, será que vai ser muito difícil? Será que eu posso fazer alguma coisa errada que vai dar algum problema futuramente? Mas podem ficar tranquilos. Se você nunca fez uma parede pop pick, é algo muito fácil de se fazer. No começo você se enrola um pouco devido à falta de prática, mas com o tempo você vai adquirindo habilidades e cada vez o processo vai se tornando mais fácil. Eu costumo dizer que a parede pop pick é algo muito intuitivo é como assim, se você estivesse fazendo a parede e a parede estivesse pedindo o que ela precisa então é, eu acredito que é muito difícil de você cometer assim, grandes erros fazendo uma parede de pau a pique o próprio Chico já disse em vários vídeos que o pau a pique é como se fosse uma brincadeira e realmente essa é uma ótima forma de resumir esse tipo de trabalho por exemplo, teve um dia que nós fizemos um mutirão aqui, um mínimo ultirão em família, onde veio meu irmão, minha cunhada, minha sobrinha. E minha sobrinha, que tem aí por volta de 10 anos, ela nunca fez isso na vida e colocou a mão no barro ali e já estava fazendo bem certinho a parede. Então eu sempre digo que, com certo grau de prudência, cuidado, pesquisa e atenção, qualquer pessoa. Consegue construir uma parede de pau a E grande parte aqui das paredes de pau a eu construí sozinho. É devido a, a fazer esse trabalho sozinho, acaba demorando mais tempo, né? Porque são bastantes detalhezinhos que nós temos que fazer, mas é possível de fazer sim. Já em alguns momentos eu tive ajuda de amigos e de familiares, e até a Josi mesmo, que não tá hoje aqui no vídeo. Mas ela também me ajudou em várias etapas aqui de construção das paredes. Porém, construir sem experiência e sem a ajuda de algum, de algum profissional qualificado na área de bioconstrução acabou trazendo alguns desafios e dificuldades durante esse processo, pois tem alguns detalhes que a gente fica em dúvida se vai dar certo ou não. Então a gente acaba fazendo, pensando muito e fazendo com certo cuidado, mas mesmo assim sem aquela é, total segurança que vai, dar, que vai dar certo. Como por exemplo, em algumas janelas aqui, é, elas terão alguns ressaltos. E como a parede de terra ela não tem tanta resistência do que uma parede de cimento, então nós ficamos. É, com receio de acabar quebrando e saindo pedaços nesse ressalto da janela. E para isso, para ajudar nisso daí, a gente acabou colocando uma tela e eu vou mostrar isso durante o tour aqui da casa. E nós esperamos que essa janela acabe ajudando e resolvendo esse problema, pois, mas como nunca fizemos isso e não temos conhecimento de ninguém que já tenha feito, nós não temos 100% de certeza de que vai dar certo. E o meu grande receio é de fazer algumas coisas erradas e futuramente ter problemas e ter que ficar fazendo reparos ou refazendo trabalhos. Então, essas são algumas das angústias que nós carregamos é, de construir sem experiência. Então, por mais que seja maravilhosa essa experiência de construir a própria casa, ela não é assim como tudo na vida não é somente o um mar de rosas. Também possui os seus desafios e dificuldades, como o cansaço físico, as angústias, as preocupações, as frustrações e etc. E como nós não teríamos isso, né? Mas eu penso um pouco além. Talvez seja essas dificuldades e desafios, ou melhor, a superação dessas dificuldades e desafios que tornam esse processo tão gratificante. 何 <music> Nenhum profissional na área de bioconstrução, mas a minha profissão não deixa de ser a de um construtor. Mas as minhas obras elas não são construídas com terra, tijolo, cimento ou bambu. As minhas obras elas são construídas com pensamentos, sentimentos, emoções e tudo o que há de mais belo no ser humano. E eu não uso é, colher de pedreiro, serrote, martelo. Mas as ferramentas que eu utilizo são a fala, a escuta e a empatia. Mas então, o que será que eu busco construir na minha profissão? Então, eu sou psicólogo e busco construir o ser humano. Mas além disso, um ser humano forte, um ser humano positivo, Pronto para encarar os inevitáveis desafios que a vida nos traz e tirar disso grandes aprendizagens. E devido a essa minha profissão de psicólogo, dentro dessa área de bioconstrução, de morar na roça e tudo mais, eu acabo fazendo algumas observações né, que eu queria compartilhar agora com vocês. Antigamente, nós tivemos o êxito rural, ou seja,. As pessoas saíam da roça, elas saíam do campo e iam para a cidade em busca de uma qualidade de vida melhor. Mas hoje vemos um movimento contrário, que é o êxito urbano. Onde as pessoas estão buscando voltar para o campo, voltar para a roça, para ter uma vida mais tranquila e mais conectada com a natureza. E eu acredito que muitas pessoas que assistem aqui o canal do Chico Abelha sentem isso. Mas por que será que isso está acontecendo? Infelizmente, a vida na cidade grande está se tornando cada vez mais insustentável, com violência, desemprego, trânsito e, entre outros vários problemas. E eu tento ir um pouco além disso e questiono: será que essa busca nossa de morar no interior não seja talvez um chamado do nosso ser? Para o nosso próprio interior, nós precisamos sim de mudanças no nosso estilo de vida, na forma com que organizamos as cidades, na forma com que cuidamos do nosso planeta e etc. Mas eu acredito que a mudança mais urgente que precisamos fazer é a mudança no nosso interior. E uma vez eu escutei uma frase de um psicólogo no qual eu admiro muito, onde ele disse o seguinte: que a maior descoberta do século 21 vai ser o ser humano. E se não acontecer essa descoberta, será que nós teremos o século 21? Então, o um conselho que eu quero dar é: antes de buscar por uma mudança da cidade para o interior, Busque por uma mudança no seu interior. Pois não adianta a gente se mudar de cidade, de casa, se mudar da cidade para o campo, pois em todas essas ocasiões nós vamos levar consigo nós mesmos, com todas as nossas angústias, nossos medos e nossas dificuldades. Então, por exemplo, caso algum dia essa casa aqui ou esse local que eu vivo hoje se torne um local sim, não muito adequado, não muito saudável, eu posso simplesmente reformar a casa, eu posso fazer outra casa, eu posso me mudar de local, mas nós não conseguimos se mudar de nós mesmos. Então, nós temos que carregar durante toda a vida esse corpo e essa mente que são. Extremamente complexos. Então nós precisamos aprender a lidar com os aspectos inevitáveis da, da nossa vida e tentar melhorar os aspectos que são possíveis. E caso você precise de ajuda para isso, eu faço atendimentos online para todo o Brasil. Eu vou pedir para o Chico Abelha colocar o meu contato aqui na descrição. Então, agora chega de conversa e reflexões, e eu quero convidá-los a dar um passeio comigo aqui para conhecer a nossa casinha de pau a pique. Vamos lá? Então pessoal vamos, faça... então, pessoal, vamos começar o nosso tour aqui pela casa. Então, essa é a parte da frente dela, ela tem uma varandinha. Como vocês observam aí essa parte de essa parede da esquerda ela já está seca e a da direita que foi a última parede que eu construí então ela ainda está bem molhada a primeira parte a primeira parede que eu construí foram as paredes do oitão foram então essa daqui depois essa outra metade e posteriormente as lá de trás as janelas que eu estou utilizando aqui são janelas de demolição, porém aqui na minha região é difícil, que nem eu vejo aí em São Paulo: o pessoal pega bastante coisa em caçamba aqui já é mais difícil. Material de demolição, é, como por exemplo, essas janelas, tem que ser compradas e o preço não é lá muito barato, mas foi a melhor opção que nós encontramos aqui chegando na lateral da casa, tem esse corredor aqui com esse barranco que vai ter acesso para esse abrigo aqui que nós também construímos, que vai servir de garagem para o carro. Aqui tem uma outra janela de madeira, um pouco menor, na lateral. Aqui o nosso chaminé do fogão a lenha, construído pelo seu Ademir aqui, um, o meu vizinho. E ele faz esse processo aqui, ó. Coloca uma, uma plaquinha de metal que serve como regulagem para caso você queira que o fogo puxe menos. É só fechar um pouco o chaminé. E essa parte de trás aqui foi construída, que é o banheiro, área de serviço e a parede da cozinha. Foi construída em alvenaria convencional. Por se tratar de áreas úmidas. E a gente fica com receio devido à falta de prática e experiência que temos aqui na, na região. Então, o oitão aqui em cima foi também feito em pau a pique. Aqui precisou ser construído um alicercinho, que Ele ficou um pouco mais alto do que o nível do, do solo. Aqui atrás tem também uma varandinha com uma porta que eu coloquei um pallet ali para para fechar por enquanto. Aqui a parte lateral e aqui esses quadradinhos são testes de reboco. Eu estou utilizando o reboco que o Bisqui é, utiliza, né? E eu estou fazendo os testes aqui, porque você tem a, a parte da areia com o cal é meio padronizado. Mas você precisa testar a questão da terra, porque a terra é diferente, né? Esses aqui foram os primeiros testes que eu fiz. Eu sempre faço, ó, o da esquerda é um, te, um reboco mais grosso e o da direita um mais fino para ver como que ele se comporta de, de diferentes formas. E eu cheguei nesse reboco aqui, ó. Quatro partes da areia para uma parte de terra e duas partes de cal. Se boca que ficou muito bom, porém eu tinha só um resto de areia aqui. Que eu fiz os testes e acabei comprando o mesmo tipo de areia. Porém, quando chegou aqui, veio uma areia um pouco mais escura. Então eu tô tendo que refazer os testes. Então, se a areia é mais escura, provavelmente ela contém mais argila. Então teve que diminuir bastante a terra. O de 1 para 4 não deu certo, porque ele trincou bastante aqui. O que deu certo foram os rebocos de 10 de terra, 10 de areia para 1 um de terra. Então aumentou bastante a areia. Então essa aqui é a lateral da nossa casinha. São duas paredes aí. A primeira parede que eu fiz aqui embaixo, né, depois do oitão, foi essa parede bem bacana aí minha primeira experiência a questão do beiral é muito importante o beiral aqui ó ele é ele tem um metro então quando eu vou colocar a calha aqui ainda mas mesmo assim quando pinga aqui no chão ele não chega na parede aqui novamente na parte da frente a nossa varandinha aqui na frente da casa agora nós vamos, vamos entrar aqui para ver como que ficou aqui dentro então essa daqui é a sala e cozinha né conjugada pessoal não liguem a bagunça porque a obra é difícil de manter organizado se organiza um dia no outro já está todo bagunçado então como mencionei essa parede aqui é de alvenaria convencional que lá atrás fica o, o banheiro, então eu aproveitei a mesma parede do banheiro para a parede da cozinha. Nós já temos aqui um fogãozinho a lenha, feito de tijolo maciço à vista. A gente fez dessa forma por, por achar bonito mesmo. E é um fogãozinho pequeno, porque aqui a gente não é, somos em, em poucas pessoas, então não tem necessidade de fazer um fogão grande aqui mostrando detalhe da janela lateral também de demolição as tomadas elas foram parafusadas tem um parafusinho ali ó elas foram parafusadas um toquinho de madeira e amarradas na no bambu com arame também e daí o conduíte já ficou dentro da trama e já foi barreado deixando tudo embutido já essa janela aqui ela já vai ter um detalhe a mais porque ela é um pouco mais estreita que a espessura da parede então vamos ter que fazer um ressalto nela para fazer esse ressalto a gente está colocando tela uma telinha pregado na janela e amarrado na estrutura de bambu para que essa telinha ela possa dar essa sustentação no reboco que vai ser feito o requadro né do ressalto e daí aqui é o nosso quarto o quarto está mais bagunçado ainda esse quarto aqui a gente só tem um quarto porque como eu mencionei essa casa ela é para a gente poder morar o quanto antes aqui. É o que a gente pode construir. E também serve como um aprendizado é, para a bioconstrução. Mas futuramente nós pretendemos fazer uma outra casa na parte da frente aqui. E esse quarto e essa, co essa cozinha aqui vai ser um, uma área de lazer. E esse quarto aqui vai ser o um meu escritório. Então vamos aqui para trás então aqui é o nosso banheiro construído em alvenaria convencional agora é depósito de material <laughs> e aqui a área de serviço já tem um tanquinho ali e aqui tem paredes de pop que é a parte de trás do do quarto e aqui a nossa varandinha da parte de trás, precisa construir uma escada ali porque ficou um pouco alto mas aos poucos a gente vai acertando outro ângulo aqui da nossa sala e cozinha nas janelas eu coloquei uma ripa aqui na parte de cima e essa ripa ela tá pregada na estrutura da janela e eu coloquei ela uma para amarrar a parte de debaixo dos bambus, né, que vão em pé do pau-a-pique. E a outra função dela, deixei uma ponta aqui, ó, sobre essa lente da janela. Vai servir para mim colocar a cortina. Então é uma estruturinha para colocar cortina, porque não conseguimos fixar coisas diretamente nas paredes de pop porque se colocarmos direto na parede de pau a ela não vai suportar. E nos locais que tem madeira, eu estou colocando a telinha ou pregos entortados. Para que o barro possa se agarrar nessa madeira. E em algumas madeiras, como por exemplo essa daqui. Eu vou grampear, colocar com um grampeador um tecido chamado Juta. Que eu acho que esse tecido ele vai ter uma função um pouco melhor para as partes que, que, serão, que terão um reboco mais fino na, na madeira. Eu acho que esse tecido ele vai acabar ajudando um pouco mais. Então você reveste essa madeira, grampeando esse tecido de Juta, que ele ajuda na fixação do reboco. Outro detalhe também é a questão da fundação. Vocês podem observar, eu fiz uma fundação convencional, como eu já expliquei no primeiro vídeo, e eu deixei ela elevado uns 20 centímetros da parede de pau-pique. Então, a parede de ela tem que estar bem isolada da umidade do solo. E até mesmo os eucaliptos aqui da estrutura eu acabei colocando eles em cima da viga baldrame, eu não deixei eles enterrados eu deixei um pino já chumbado na viga baldrame e coloquei seu eucalipto em cima para que ele não fique em contato com o solo e assim a gente espera que a nossa estrutura aí tenha uma, uma vida muito mais longa então pessoal, nesse vídeo eu gostaria de deixar essa mensagem que, se você, assim como eu, sonha em ter uma casa construída de pau a pique ou alguma outra técnica bioconstrutiva e não possui conhecimento e nem experiência, eu quero dizer que sim, você consegue. Com certa prudência, com certo cuidado e com algumas pesquisas, todo mundo tem condições de construir a sua própria casa. E assim que eu terminar aqui o acabamento da nossa casinha, deixar ela toda pronta, eu faço mais um vídeo mostrando como ela ficou finalizada. E caso você queira acompanhar aqui todo o processo da nossa obra, é, eu tenho um canal chamado Ser Cósmico, que lá eu posto todo o passo a passo aqui, desde o início, desde o projeto aqui da nossa construção. Então, caso você queira acompanhar, o link também vai estar aqui na descrição. Muito obrigado por assistir e até breve!